aqui, família, daqui fala o produtor de notícias. Atenção, é o produtor de notícias. Mfuka Muzemba renuncia à militância da Unita 8 anos depois de ser suspenso por suspeita de corrupção. Tudo isso e muito mais você acompanha aqui agora no canal MSTV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, maniga. Estás a ver aqui? O antigo secretário-geral da Juventude Unida Revolucionária de Angola, Mfuka Muzemba, né, deixou a militância da UNITA, evocando razões pessoais, aí prometendo abraçar em breve novos desafios. Né? Esta renúncia chega 8 anos depois da direção do Galo Negro e ter expulsado da liderança da Jura por suspeitar que o antigo dirigente recebeu milhões de dólares e viatura para travar manifestações contra o antigo presidente da República, José Eduardo dos Santos. Né, família? É isso, até os próprios militantes da UNITA também estão a ser comprados, tá entendendo? Após um longo período de afastamento originado por bloqueios internos, decidi com efeito renunciar à minha militância no partido, disse Mfuka Muzemba num comunicado enviado às redações dos órgãos de comunicação social. O ex-deputado da Assembleia Nacional esclarece que deixa o partido sem qualquer sentimento de mágoa, muito menos tristeza, prometendo abraçar novos desafios em breve. A vida política aconselha-nos a proceder aos balanços em cada período e tomarmos decisões que julgamos adequadas, né? Ao contexto. O tempo não é de arrependimento, não é de críticas, nem de ajustar contas. É tempo de renovar a esperança e é tempo de perspectivar o futuro, acrescenta justificando que a decisão que tomou torna-se livre como um peixe que volta para a água. No documento, Mfuka Muzemba refere que vai continuar a dedicar-se ao país que precisa de caminhar, que precisa dos seus filhos que sabem tomar as melhores decisões. UNITA suspendeu Mfuka Muzemba, né, por suspeita de corrupção, tá entendendo? Em 2013, a direção da UNITA suspendeu Mfuka Muzemba na liderança da Jura por suspeita deste ter recebido milhões de dólares e viatura para travar manifestações contra o antigo presidente da República, José Eduardo Santos. Depois de 8 meses de investigação interna, a comissão judicial do partido concluiu que Mfuka Muzemba resistiu à corrupção, mas acabou por ceder e recebeu 3 casas de luxo no projeto habitacional Quilamba, além de várias viaturas em quantidades não especificadas. O líder juvenil terá recebido também 2 milhões de dólares para a neutralizar manifestações contra o então presidente angolano José Eduardo dos Santos e colocar em legária, né, a sua própria organização, segundo a investigação na altura. Em conferência da imprensa, Mfuka Muzemba, que foi acusado de corrupção ativa e passiva, negou todas as acusações. Entrei na UNITA por convicções próprias, por acreditar que em seu projeto e nos seus ideais, sublinhou Mfuka Muzemba. Na altura, com 36 anos de idade, durante apresentações de um documento e que deu o nome de Renovar a Esperança, a decisão de Muzemba mereceu hoje, quinta-feira, 10, destaque, ou grande destaque na imprensa pública ou na esfera do Estado. Mfuka Muzemba é o último caso de elementos com ligações na UNITA que rompem nos últimos meses com o partido e é de todos os que foram expostos da comunicação social pública ou na esfera pública o nome mais sonante. Fonte, Novo Jornal, certo que estamos aqui também, o Novo Jornal. E a família, e face a isso, o deputado Nalita Kuiki veio a público, respondeu. Vamos ouvir aqui o que o deputado Nalita Kuiki disse, ok? Let's get it. Olá, cambas. Uma boa tarde a todos. Saúdo-vos na paz de Cristo. Fazendo votos. Que é quinta-feira. Esteja a ser bastante produtiva, muitos êxitos, que Deus esteja presente nas vossas vidas também. Fátima Luísa, uma boa tarde. Bom, eu faço este live para perguntar a cada um de vocês e para falarmos um bocado o que é ser, afinal, militante de um partido. Militante, é preciso militar. Ser militante de um partido. Ser militante de um partido
significa estar enquadrado numa estrutura de base. Repito, ser militante de um partido significa estar enquadrado numa estrutura deste partido, uma estrutura de base, ter participação ativa. Ter participação ativa neste partido, pagar as cotas regularmente, usando os direitos e obrigações que os estatutos conferem. Isso sim é que é ser militante de um partido. Quando o indivíduo já não tem vida ativa no partido, não é controlado por nenhum comitê de base, não paga as suas cotas, este não pode ser considerado naturalmente militante do partido. É tudo menos militante do partido. Vocês já são adultos o suficiente para entenderem o que é que estou a dizer. Portanto, nem preciso falar tanto. Cada um de vocês tira as suas ilações. Ser militante do partido pressupõe determinadas obrigações e deveres. Ser militante do partido pressupõe ter militância ativa. Ser militante implica ter enquadramento ao nível dos órgãos de base do partido. Quando o indivíduo não tem enquadramento em nenhuma estrutura de base do partido, quando o indivíduo não tem vida ativa no partido, não paga as suas cotas, não participa, não defende a linha política do partido, este é tudo menos militante do partido. Portanto, tão simples para qualquer um de nós. Acho que vocês perceberam. De resto, agradeço a todos que têm estado a seguir a minha página. Sei que nos últimos tempos tem havido bastante dificuldade a acederem à minha página. Muita gente não consegue ter acesso à minha página, deve estar a sofrer algum bloqueio à minha página. Espero que se resolva o problema já já. Mas nós estamos aqui a resistir. Resistência hoje, resistência amanhã, resistência sempre. A todos, muito boa tarde. E a família, o vídeo de hoje foi esse. Se inscrevam no canal, ativem as notificações, partilhem o vídeo, comentem, porque isso também é notícia, vocês não sabem tanto sobre a parte de nós. Então é notícia, a nossa campanha para atender a família dos Santos, a família Neta, a família de Louco, a família desses gatunos todos continua. Os nossos contactos para parceria, divulgação e denúncia estão na descrição dos nossos vídeos, que essa opinião é muito importante. É tudo, dia, é tudo, até o próximo vídeo, é MSTV, a TV que chega até você, a TV que não vai ajudar você, meu nego.